título: Para Mim, Melhor Amiga, Me Mamar. Escrito e leído por Ranaira de Mesquita. Nos encontramos em el mês del amor, el cariño y la amistad, que se celebram de muitas formas. E ao que la fecha haya acabado sendo um dia muito materialista, não devemos olvidar-nos do verdadeiro significado de São Valentim. Ele foi um sacerdote romano, que existia em essa época quando o imperador Cláudio II proibiu os matrimônios, porque dizia que os soldados mais fortes eram aqueles que não tinham família. São Valentim, muito contento, não aprovou e, por lo tanto, celebrava matrimônios em secreto, com jovens enamorados. Quando as ações do sacerdote foram descobertas, Cláudio ordenou que fora condenado à morte. Pero quando o imperador se deu conta, lo mandou martirizar um 14 de fevereiro del ano 270. La gente agradecida com São Valentim rodeou sua tumba de flores rosadas e desde então se nasceu em símbolo del amor e de la amistad. 14 de fevereiro é uma celebração tradicional mundial, em cuya fecha os novos e amigos expressam seu carinho mutuamente. Dia del amor e amistad é um dia para aumentar o verdadeiro amor e de si. Gracias por mi família. Gracias por el amor que recibo de todos e por dar-me um hogar em que tu eres el centro de nuestras vidas. Dedico com todo carinho para las personas que mais amo en el mundo. Mi família, mi maiores amigos. Afortunada soy. Tengo una maravilhosa madre. Ai, amigo melhor que isso? Não ai. Eres una buena madre. Estou segura que sua vida estará llena de coisas buenas. El caminho es largo. Pero quero que sepas que podes contar comigo para lo que seja. Soy tu hija e tu mejor amiga e sempre estarei disposta a tudo por ti. Já lo sei que não há pessoa em mundo capaz de amar de forma tão imensa como tu. Graças por não juzgar-me. Graças por saber escutar-me sempre que te amo e por dar-me tu apoio sempre que lo necessito. Eres la pessoa em que puedo confiar. Significas demasiado para mim. Que eres essa razão por la que eu sigo adelante e que, apesar de todo o que passemos, sempre ocupamos um lugar em meu coração. Ao que, em certo modo, só lanceiam palavras, pero te prometo que nunca havia estado tão convencida, assim que quero dar-te as graças por todos os momentos, por todas as risas e por todas as peleas que se acabam em abraços. Te convertiste em minha razão de viver desde que mirei tu rosto la primeira vez, e sei que lo serás até o dia que tenha que partir deste mundo. Eres e sempre será o mais importante em minha vida. Eres uma bendição. Eres um regalo de Deus. Hoje e sempre direi que te amo. Feliz dia de São Valentim, dia del amor e de la amistade.